Márcia Rezende bota o pé na estrada para conversar com Bruna Viola, que prepara o primeiro CD. A garota tem apenas 15 anos de vida, mas toca como gente grande. Tudo vira festa com a minha canção. Canto verso apaixonado e quem ama fica louco de paixão. Dedicada, talentosa e linda. Com apenas 15 anos, a violeira Bruna é a mais jovem representante da viola caipira em Mato Grosso. O Pé na Estrada dessa semana veio ao encontro de Bruna Viola bater um papo com essa moça e se encantar ao som de sua viola. E leva saudade de quem vai ficar. Na despedida ele chora. Adeus, cowboy, tô indo embora. O povo me espera em outro lugar. Bom dia, Bruna. Muito bom dia. Primeiramente, agradecer a Deus e a Nossa Senhora Aparecida por mais essa oportunidade. Agradecer a você e a toda a sua produção pelo carinho e pela oportunidade. Muito bom dia a todos. Você começou a sua carreira, foi aos 11 anos. Isso, aos 11 anos. Bom, desde pequena que eu sempre gostei da moda de viola, do meio rural, sertanejo. E quando eu ouvi os sons da viola, os solos, eu queria fazer. Então eu pedi uma viola para minha mãe. Aí ela me deu e eu comecei a treinar, tentar tirar de ouvido. E fui começando, já veio convites para fazer shows, me inspirei em várias duplas, como Tião Carreiro e Pardinho, algumas duplas regionais também. E tô aí até hoje, graças a Deus. O que faz uma garota de 11 anos se encantar pelo som de uma viola? Bom, acho que tá no sangue, meio sertanejo, minha mãe também gosta, meus avós e meus tios e a minha mãe também são músicos. Minha mãe cantou há muitos anos, agora ela cuida da minha carreira, mas ela cantou, meus avós cantam até hoje, meus tios vivem da música, a música tá no sangue. Uma flor desabrochando, estou aprendendo agora. E o orvalho vai secando quando vem romper. Você agora com 15 anos já tem uma vasta carreira. Conta pra gente um pouquinho das suas participações em eventos, shows, suas viagens pelo Brasil. Em Cuiabá eu fiz várias participações, como o Encontro de Gigantes da Viola, que teve. Já fiz show em várias casas noturnas, countries, em todo o estado de Mato Grosso, aí tô correndo, graças a Deus. As duplas vêm me dando bastante força, o pessoal aqui de Cuiabá. E pelo Brasil também fui para o Paraná, Curitiba, fiz em Barreto, São Paulo. Foi a escolha da rainha da festa do peão de boiadeiro. Participei, fiz um show lá bem legal. Em Rondônia também estive. Se Deus quiser, estarei em todos os estados brasileiros. A recepção do público sempre é muito boa, né? Você é graças a Deus. Tão jovem, uma mulher que não é muito comum nessa viola, né? Viola caipira. Isso. Graças a Deus. O pessoal está sempre me apoiando, curtem bastante os meus shows. Público jovem, mais velhos, adolescentes, todos, graças a Deus, curtem sempre. A primeira música, assim, qual foi a primeira música que você tocou na viola? Foi o Pagode em Brasília. Você está preparando seu primeiro CD?
Isso. Como vai ser montado esse CD? Bom, vão ter vários estilos de músicas assim no meio sertanejo. Vai ter o sertanejo universitário, vai ter a moda de viola, o pagode, para agradar a todo mundo. E são músicas, vão ser regravações, são músicas, Sim. composições Bom, suas? Vão ou... existir regravações, mas tem músicas inéditas. Por enquanto, músicas minhas ainda não me veio inspiração para compor. Mas virá músicas compostas para você, especialmente para você tocar. Com certeza. E você vai ter uma participação agora recente numa novela. Como é que foi feito esse convite? Como é que isso aconteceu na tua carreira? Bom, recebi o convite da Vanícia, secretária de adjunta de turismo de Mato Grosso, porque ela queria ver alguns talentos de Mato Grosso. Em janeiro, ligaram para minha mãe, dia 20, e confirmaram que queriam que eu gravasse, fizesse algumas gravações lá em Poconé, onde foi a gravação da novela, cantasse lá na arena e eles gravassem eu cantando, e graças a Deus foi tudo bem. Então, eu não sei o que vai acontecer, como vão mostrar. Eu sei que foram gravados os primeiros capítulos da novela e tem que ficar na expectativa para saber o que vai acontecer. Bruna, muito obrigada pela sua presença. É um prazer ter você aqui com a gente. Muito obrigada a todos vocês. Agradecer novamente. Um grande beijo a todo o pessoal que está assistindo, aos telespectadores. Muito carinho, muito amor. Obrigada a todos. O Pé na Estrada fica por aqui e volta semana que vem com mais uma entrevista para você.